Maquiagem por apenas R$5. Pode se jogar, é de beira, micareta, eita. De repente você sai de casa, do trabalho, naquela agonia, não dá tempo de se maquiar aqui, ó. No aqui, circuito ó. Mesmo. Pois é, pode vir aqui, ó. Maquiagem por apenas R$5. A maquiagem completa? Não, peraí, vamos com calma. Sim, bicha. Hã? O serviço é pra homem, mulher também. Homem, mulher, todo mundo, qualquer um. Aberto pra todo mundo. Pronto, só chegar aqui em maquinha. Pode ser homem, mulher, tudo faz. E você tá esperando qual artista hoje aqui? Tô esperando o Bel Marques. Bel Marques? Tô pra gravar ele. Canta um pedacinho da música dele pra gente. Boa, boa! Caminhando pros seus braços! Eu esqueci o resto, mas não faz nada. O importante é que a Meide tá tudo ok, viu? Valeu, amiga. Boas vendas, obrigado. Tchau, meu amor. Tchau, tchau. Eita, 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 viva a micareta.